Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream. Pegou a Red. Vira ele. Agora eu vou matar esse cara, filho. Entrou em desespero. Ele tá tentando sair da livraria. Linda, caralho. Aí pega. Senta esse. Linda, porra. Mano. Tô sem, mano. Vou bater food. Morreu. Tô pegando tudo. Peguei. Vou um plate, peguei. Pega as paradas aí, pega. Chupa, filho da puta! Desentrega essa porra, caralho! Porra! Obrigado pelo meu set do mercado e queria fogo frente! Obrigado aí, Rubi! Valeu pelo set que eu nem queria, velho! Obrigado pelo set, mano! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins! Acesse agora, link na descrição! Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Wadawau. E rapaziadinha, tá difícil aí? Tá difícil aí! Mais ou menos. Vamos querer. Fast food, boa! Parabéns! Isso aí. Bro, Parabéns, tá cheio de tanque, que Fabio, é tanque, cara! Meu Deus, olha esse cara! Toma, filha da puta, falador de merda! Horrível, level 1000! Deixa eu pensar no bagulho. Brad no 3 agora. 1, 2, 3. Agora tá... não deixa mal o embaixo, rapaz. Não deixa. Pega a PZ aí, boa, malandro. Se os caras forem bons aqui, eu tô morto. Olha isso, como são imbecis os caras de baixo. Me importa por pelo bater. Me importa por pelo bater, mano. Vai, bota por. Meu Deus. O cara é muito ruimzinho, tá ligado? Os caras aí. Né? Não consegue segurar uma med com mano. Uma med não consegue segurar, né? Deixa o game negativar, pô. Tava lendo. Tem um negócio no WhatsApp aqui. Foi. Ah, que é isso? O que deu? Ele morreu! Não.
faltou esse game, faltou esse game. Esse é o tal do mula. Mano, tá calor pra caralho, velho. Calor demais, tá calor demais. Tá porra. Nem fudendo, viado. Eu não bati supremo e o boneco morreu. Ai. Primeira vez que eu morro caçando solo. Que merda, sabia não? Você tá feia, claro que não, né? Só rolê de hétero top lá. Porra, imagina. Dropei! Mentira! Grata. A Naga, achei a Ivete Sangalo tá cantando a cena, meu Deus do céu! Chama, caralho! Meu Deus! É um axé de Naga, meu Deus do céu! A Ivete Sangalo tá como tá poeira! Salve, galera! Vamos dar uma dica hoje aqui de como que você vai usar a Stone of Insight, que é uma reward que dá no evento da Devolvorgon. Ela pode ser usada em setembro, né? Até o final do mês. E nela você ganha dois levels. Você vem aqui pra Edron, já com a sua pedra em mãos. Vem aqui pra Edron, aí você vai lá pra onde que fica as lojas de pote de Edron. Se tiver o mapa abarcado, é essa estrelinha. Vem pra cá, sobe o norte esquerdo aqui. Chega aqui, sobe todas as escadinhas. Chega no Milos, manda high. Aí você escreve Stone of Insanity. Aí ele vai te falar, você quer ganhar 150kk? Sim. Toma. Upamos dois levels. Né? Já deixa o seu like, compartilha e se inscreva no canal. Você confia em mim pra procurar alguém? Procura alguém. Tá bom, vou procurar. Vai que... Olha, né? Eu já quero avisar, viu? Se a Cipsoft lançar essa montaria nessa semana, tá copiando da gente. Por favor. A gente já mostrou em live, é nosso isso aqui, né? Essa a gente mostrou primeiro que a CIP é nossa. Exatamente. Tá no cliente da CIP? Não tá, tá no nosso. Eu gostei dessas montarias, viu? Vazou a nova mount do Tibia? Jamais. Você acha que a CIPsoft ia lançar uma montaria da hora dessa aí? Pô, olha que da hora que fica assim, ó. Parece que essa energia dela aqui, ó, tá entrando na armadura, tá ligado? É, Faltou um... O quê? Faltou uns frames ali na rosa, viu? Ei, rapaz, ó lá, é mesmo. Esqueceu de pôr uns frames aí, amigão. Ih. Não, mas isso aqui tá em beta teste ainda. É beta, né? Beta. É beta, beta, beta. Não beta. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante pra ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.